Sim. Hoje é sexta-feira! Hoje é dia de São Tomé! Só não bebe quem não quer e quem não tem dinheiro, né? Que tá liso, é verdade. Você tá liso? Mas eu não bebo. Não! Família do Pai, hoje é sexta-feira! Hoje é sexta-feira, sexta-feira barateira das lojas Imperador. Gente, loja lotada! Tô esperando você, dá tempo de você correr pra cá. Venha pra cá, porque hoje é sexta-feira, sexta-feira mais barateira do Nordeste! E pra começar as promoções, cowboy! Nesta sexta-feira eu trago pra você plástico estampado térmico na promoção. Várias estampas. Várias estampas da promoção Imperador. Hoje, só hoje, R$ 5,80 o metro! Eita, que promoção demais! Pode passar, querida, tem mais promoção, vamos lá! E também, continuando no setor de tecidos, eu trago pra você passadeira. Passadeira. Olha, são várias estampas e você compra por metro. Sim. Afinal, hoje, sexta-feira, eu trago pra você passadeira, só R$ 12,90 o metro! Eita, que tem promoção demais! Tem muita promoção! Olha só, capa para sofá! Você que tá com seu sofá rasgado, todo empoeirado, peidado, vão trocar a capa na promoção hoje, R$ 35,90! Eita! Opa, segura! Olha aí, são vários jogos de cama casal, coleção arco-íris. Três peças. São três peças, hoje, a R$ 13,60. É nesta sexta-feira barateira pra terminar a promoção. Olha só, pra terminar não, pra começar mesmo, porque aqui não termina, promoção é todo dia. Sim. Olha só, manta aveludada é de casal. Lembra você que a nossa é gigante. É gigante. É de casal. De casal. E era de pato, somente hoje, foca lá, R$ 16,90. Eita, onde é que fica nosso Imperador Cowboy? Você que está na sua casa nesse momento almoçando, acabe de almoçar e venha pra cá aqui no Parque Solon de Lucena, ao lado do Banco Itaú. Eita, e aqui aceita cartão de crédito. E dividimos em até 10 vezes sem juros. É por isso que a alegria do povo é comprar nas lojas Imperador, as mais maravilhas do Nordeste. Tchê, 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 tchê. Tá, e essa dupla, né? Numa sexta-feira, Ave Maria. Bora pro intervalo comercial daqui a pouco.